Janguinha é baiana e mora em Brasília há quatro anos. A servidora pública não transferiu o título de eleitor, mas quer votar para presidente da república. Eu justifiquei o voto nas eleições para prefeito e tal, mas para presidente eu gostaria bastante de, de manifestar minha vontade. E aí eu estou cogitando fortemente essa possibilidade de votar em trânsito. Para votar fora do domicílio eleitoral é preciso procurar o TRE indicando a cidade onde vai estar nos dias 5 e 26 de outubro, datas do primeiro e segundo turnos. Só vai ser autorizado a votar quem estiver em situação regular com a Justiça Eleitoral e apresentar documento com foto. Cidades com mais de 200 mil eleitores terão sessões especiais para voto em trânsito. Antes a possibilidade era restrita às capitais o pedido, a mudança e o cancelamento da solicitação de voto em trânsito poderão ser feitos até o dia 21 de agosto. Depois dessa data, o eleitor habilitado não poderá voltar atrás. Se ele não conseguir estar no município para onde determinou que o seu título fosse, que os seus dados cadastrais fossem remetidos até o dia 21 de agosto, ele vai ficar sem o direito de voto. É, certamente ele terá de se justificar perante o juiz eleitoral porque não esteve na, naquele local no, para onde pediu a remessa. Janine nem pensa nessa possibilidade. Não abro mão de voltar ao presidente. Acho que é um exercício importante da cidadania.